a cebola, o alho e o limão são ingredientes muito benéficos para a nossa saúde, acredito que muitos aqui já saibam. Mas você já pensou nos benefícios que esses três ingredientes juntos podem fazer pela sua saúde? Já posso te adiantar que a combinação deles é maravilhosa e que todos eles juntos irão contribuir para aumentar a sua imunidade, acalmar a tosse, limpar os seus pulmões e muito mais. Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do Natural TV. Cebola, alho e limão. Esses são três ingredientes perfeitos e que juntos se transformam em um poderoso chá medicinal que nos oferece propriedades descongestionantes, antioxidantes, anti-inflamatórias, antibacterianas e antivirais. E por isso, essa receita que vou compartilhar hoje é muito especial para ser usada no combate às gripes e aos resfriados, agindo como um descongestionante, agindo contra a febre, nariz entupido e contra as dores no corpo, que são bastante frequentes quando estamos doentes. Além de ser excelente para acalmar a tosse e ajudar a eliminar o catarro, sendo muito bom para quem sofre com doenças respiratórias, como a bronquite ou a faringite, por exemplo. E essa receita, pessoal, é maravilhosa para aumentar a imunidade e ajudar na prevenção de muitas doenças. Isso mesmo, este chá é riquíssimo em nutrientes e vitaminas que são importantes ao nosso corpo e que aumentam as defesas do nosso organismo, fortalecendo o sistema imunológico e agindo contra os vírus, fungos e bactérias, ajudando a deixar o nosso corpo bem longe de muitas doenças. E por ser diurético, este chá também é muito bom para ajudar na eliminação de toxinas e líquidos retidos, contribuindo para diminuir a retenção de líquidos no corpo e melhorar o funcionamento dos rins. E por todas as suas propriedades, este chá é muito bom para ajudar a controlar os níveis da pressão arterial e os níveis de açúcar no sangue, ajudando quem sofre de diabetes. E ainda ajuda a reduzir os níveis de gordura no sangue, ajudando a limpar as artérias e dessa forma contribuir para regular os níveis de colesterol. Além de atuar melhorando a circulação sanguínea, prevenindo a formação de coágulos e combatendo as dores, o cansaço e o inchaço dos pés e das pernas. Este chá, pessoal, também atua eliminando as toxinas e impurezas do nosso organismo, agindo como um purificador natural, sendo excelente para a saúde do fígado e da vesícula. Vocês viram como este chá é poderoso, pessoal? Então agora vamos ver como preparar esta receita. Um detalhe importante é que aqui neste vídeo eu vou usar a cebola roxa, ok? As cebolas roxas, além de serem menos ácidas e possuírem um sabor mais adocicado, elas também são ricas em antocianina e beta-caroteno, que são antioxidantes que combatem os radicais livres e o envelhecimento das células. Então, dê a preferência para usar esta cebola, tá? Mas se não tiver, use a cebola que você tiver na sua casa, tá bom? Então, vamos lá. Os ingredientes dessa receita são 1 colher de sopa de cebola picada, 1 dente de alho, o suco de um limão e 200 ml de água. Primeiro, você vai lavar muito bem a cebola e cortar um pedaço dela para picar em pedacinhos pequenos. Agora, descasque o alho e corte-os em pedacinhos. Esprema o suco de um limão. Coloque todos os ingredientes em uma panela e leve ao fogo. Deixe em fogo baixo e mexa de vez em quando. Deixe no fogo até começar a ferver. Deixe fervendo por mais uns 3 minutinhos. Desligue o fogo, tampe a panela e deixe tampado por aproximadamente 15 minutos. Agora é só coar e beber. Se você quiser e não sofrer com diabetes, adoce esse chá com um pouquinho de mel. Você pode beber este chá até 2 vezes ao dia. Gostaram do vídeo de hoje? Então não esqueça de deixar o seu joinha aqui neste vídeo, combinado? E também compartilhe com os seus amigos e familiares, para que todos possam conhecer mais esta maravilhosa receita. Agradeço demais pela sua companhia. Um forte abraço e até o próximo vídeo.